Uma peça teatral que começa fora dos palcos do teatro. A plateia caminha com o ator, jogando nele farinha de trigo até a porta de entrada. Foi assim o início da peça Off Inferno, inspirada no trecho do clássico Divina Comédia de Dante Alighieri, encenada pela companhia Cacos de Teatro em Manaus. A história é um monólogo onde o predomínio é da expressão corporal e dos elementos que compõem a cena. Segundo a direção do espetáculo, foram necessários 9 meses com ensaios intensos para ficar pronto. É uma adaptação dentro de uma vertente contemporânea que usa diversos recursos para contar essa história de uma forma diferente. A interação com o público se deu em vários momentos, que de acordo com o próprio ator, é a busca da resposta para a sua ação. A ideia nossa, enquanto criadores e intérpretes, é estar provocando no público novas sensações e sair um pouco dos protocolos que são do teatro tradicional. A apresentação aconteceu na noite desta segunda, 11 de outubro, no Teatro Amazonas, e é parte da programação do 7º Festival de Teatro.